Eu sou toda simples, não sei se acompanham o boxe, não. Os meus projetos são muito simples, não me considero nada profissional nesta área. E é daí que extrai todo o prazer. Eu não tenho pressão nenhuma, portanto, as minhas coisas nem sequer acabam de forma muito perfeita. Os materiais que vamos usar são das lojas de borda, que gentilmente se tornaram parceiros neste workshop, mas vai ficar mais natural. Vamos fazer isto tudo. E vai ficar muito bonito. E depois, qualquer uma delas, como é tão pequenino, os pés, sério, podem durar. Qualquer um deles. Também experimentei fazer só metade, também fica muito giro. Se fizerem aqui uma vela, imagina, penduram algum lado, aqui, e aqui está uma vela, Isto é o que me acontece antes de fazer um bolso de bloco. Vai experimentar e não fica. Eu trouxe esta fita para estes, podemos usar esta aqui também, é só uma questão de enrolar.